Então, agora vamos falar sobre a menstruação da mulher, né? Então, como a menstruação da mulher, ela está muito ligada com o fluxo de chi, né? Fluxo de energia do fígado. Então, se essa energia não estiver fluindo harmoniosamente, vai causar estagnações, e as estagnações vão gerar cólicas menstruais na mulher, né? E sabemos que quem gera essas estagnações do fígado, geralmente, são as emoções, né? Emoções de raiva, emoções de irritabilidade, emoções de impaciência, emoções de frustração, emoções de mágoas. Essas vão gerar cólicas na mulher. Mas existem outras causas de estagnação do chi do fígado, né? Uma delas é o frio, né? O frio também pode estagnar. Então, o frio do inverno, né, nos países que o inverno rigoroso, as mulheres têm cólicas que melhoram com compressa quente. Justamente o frio causou estagnação. E aqui no nosso Brasil, que é um país tropical, o que causa frio no útero, geralmente, são as dietas frias, né? Então, por isso que na medicina chinesa a gente fala para não tomar gelado, né? E evitar as dietas frias, que são as saladas cruas, né? Essas dietas, elas são muito frias, também pode causar cólica na mulher. E existem outras desequilíbrios mais difíceis pela medicina, que são as umidade e mucosidade, que está ligado com o consumo excessivo de laticínios, né? Então, quem consome muito queijo, quem consome muito leite, né, causa uma deficiência do baço pâncreas, provocando os mucos, e esses pode também gerar estagnação da energia e causar as cólicas. Então, as cólicas menstruais, elas não podem ser entendido como uma coisa natural da mulher, né? As cólicas menstruais são um desequilíbrio da mulher e geralmente ligado com estagnação do fígado, geralmente ligado com as emoções do fígado. Geralmente são alimentos classificados como energeticamente frias. Então, as saladas são frias, né? As frutas são tendência a fria, existem frutas neutras, né? As frutas mais frias são exatamente o melão, melancia, né? A laranja, o morango, são consideradas dietas frutas muito frias. E lógico, tomar muito gelado, né, também acaba esfriando. A medicina orienta que você come sempre saladas ou as verduras refogadas, porque uma vez refogada você já muda essa característica fria, né, desse alimento, né? E o frio pode vir de fora também, pode vir do inverno, mas pode vir das roupas molhadas, né? Por isso que também não se aconselha usar roupa molhada, ou pelo menos se molhar a roupa, ou tiver de maiô, né, trocar e não usar molhado. Então, para entender o que é energeticamente frio, a gente tenta entender o oposto, né? Então, existem bebidas ou comidas, dietas energeticamente quentes. Para entender uma energia, uma dieta quente, uma comida quente, você pode imaginar o álcool, né? O álcool, ele vai esquentar você, né? O cigarro, que já tem fogo, também vai esquentar. E o frio é exatamente o oposto disso, né? Então, em vez de esquentar, o frio vai esfriar muito você. Então, uma dieta, por exemplo, de salada crua, que é energeticamente muito frio, você comendo, ele vai esfriar você. Então, uma das coisas que eu falei que pode causar cólicas.
Mas esse esfriamento, você pode entender que esfria o seu corpo no sentido de metabolismo. Então, salada crua era fria e era baixa o seu metabolismo e, consequentemente, você não queima, né? Então, muita gente tenta emagrecer comendo salada e não consegue emagrecer porque a salada abaixa o seu metabolismo e você não consegue queimar, né? Mas também não quer dizer que é para você ficar tomando álcool para aumentar seu metabolismo, né? Porque isso gera um calor patológico, não metabólico, né? Doutor, o senhor falou da laranja entre as frutas consideradas frias, né? A laranja e os outros cítricos em geral? Também? Sim, sim, laranja e os seus derivados, os seus primos, né? Então laranja, laranja lima, limão, decoupon, tangerina, pongcang, todos isso entra como dieta fria na medicina chinesa. Muita gente pergunta se é bom tomar água com limão em jejum. É bom? É. Eu pessoalmente não recomendo, né? Não sei se faz mal, mas eu acredito que não deve ajudar muito. Eu pessoalmente não recomendo. Resumindo, para tratar a cólica, você deve comer sempre alimentos quentes, comidas quentes, evitar de tomar gelado, evitar de comer crua. Né? Mas ela não é a principal causa das cólicas, né? A principal causa das cólicas está ligado com o fígado, está ligado com o emocional, né? Então, se uma mulher tem cólica menstrual, não é, digamos, normal, né? Podemos dizer que não é uma coisa equilibrada, né? E quando pior a cólica, maior é o desequilíbrio, né? E esses desequilíbrios vão originar outras doenças ginecológicas que vamos falar em seguir na sequência. Obrigado.